Que é família, daqui fala o predador de notícias. Atenção, é o predador de notícias, mano. Primeira coisa, se inscreva no canal, ativa as notificações e compartilha com todo mundo, porque isso também é notícia. Sério, essa notícia é triste, mas é notícia. Mano, como vocês já viram no título, é isso mesmo. Tumulto no Rocha Pinto. Um tumulto no Rocha Pinto envolvendo policiais e cidadãos registra-se desde o princípio da noite na Avenida 21 de Janeiro, zona do Rocha Pinto, em Luanda. Ainda não são desconhecidas as causas reais da situação. Relatos avançados por alguns órgãos de comunicação dão conta que a situação teria sido originada por um suposto disparo mortal de um agente da Polícia Nacional contra uma vendedora. De acordo com o diretor do Gabinete de Comunicação Institucional do Ministério do Interior em Luanda, Matheus Rodrigues, essa informação ainda está por confirmar. Sublinhou que decorre uma ação de reposição da ordem no local, onde se vive um clima tenso. Assim, mano, eu vou dar minha opinião, porque essa situação é muito triste, velho. Uma pessoa sai da sua casa, sai de casa para ir procurar o seu pão de cada dia, para ir procurar comida. Ela não está roubando, não está roubando. Ela está zungando, ela é vendedora ambulante. Aí o policial, só por ter o poder de ter uma arma, vai atirar na cabeça de uma mulher vendedora, zungueira. Porra, meu, que situação é essa, meu? Que país a gente tá vivendo? Já não basta a morte lá do menino? Que país é esse? Mano, compartilha esse vídeo bastante, tá? Eu vou deixar o vídeo aqui rolando, tá? Vou deixar aqui o vídeo. Se inscreva no canal, ativa as notificações e compartilha com todo mundo, porque isso também é notícia. Nós estamos muito indignados. Muito indignado mesmo. A população não está deixando atirar a senhora? Não tem carro que leva. Não está aparecendo ninguém que... Olha, eles estão atirando. Vê, sai daí, puxa. Puxa a moto aqui. Não está aparecendo ninguém que leva. Guerra, filha de puta. Guerra. Polícia mata a senhora. Os polícia matam a senhora. O que está acontecendo agora? Aqui no, na Gameca, e a população se revoltou. Já. Tirar a senhora, a população. A população não está deixando tirar a senhora? Não tem carro que leva. Não está passando ninguém que... Olha, eles estão atirando, Vê, sai daí, puxa. Puxa a moto aqui. Não está aparecendo ninguém que leva. Puxa. Guerra, filha de puta. Guerra. Polícia mata a senhora. Os polícia matam a senhora. O que está acontecendo agora? Aqui no, na Gameca, e a população se revoltou. Já. Esses vão matar mais. Disparou direito a senhora? Disparou direito. A criança foi no hospital. Deu tiro na cabeça da... Aqui temos uma guerra rija, Corta a pedra!